sensação que dá na entrada, e tem ali em cima a plaquinha de lotação máxima, 720 pessoas. A gente vai entrando, parece que a gente entra num cenário de filme mesmo. São flores para todo lado, perto, muitas orquídeas, ó, nas laterais. O cheiro é gostoso, não é cheiro de enterro não, de defunto. É um cheiro gostoso, assim, de flor mesmo, sei lá, fruta. E para onde você olha, tem algum tipo de flor, que é um piano com flores dentro. Muito, muito bonito. Cada a cor, aqui é tudo vermelho. É mágico, é lindo demais. Olha só, essa planta aqui chama celose. Agora eu vou curar. E tem um pouquinho de água também, que ela não tá nem pegando o calinho dela. Eu conheço essa que é a gerbera e a rosa, mas eu não conheço muitas flores amarilis. O pessoal faz isso aqui com papel. Original, tá? É meio laranja e tá saindo meio branco. Tem uma parede com lírios, ó, copo de leite, um banquinho. Aqui acho que é mais pro azul, roxo, lilás. Bem animado aqui embaixo. Que é mais pro amarelo. Aqui talvez as mais. Ah, uma paeja. De mentira, lógico. Vinhos. Aqui é espanhol. Um vestido de espanhol na parede. Ah, deve ser uma menção a cada país, né? Aqui um telefone de Londres. Deve ser Londres também, as cafeterias. Tem uma plaquinha de Beatles ali atrás. Dos Beatles. Ah, o shopping. Com certeza é Inglaterra. Tem uma placa também em Londres. London. Eu adoro vermelho. Pra decoração, porque roupa, por exemplo, eu não tenho nada vermelho. Aqui talvez é Portugal. É Portugal aqui, moço? É Portugal aqui? Aqui, eu acho que aqui é Marrocos. Que é Holanda. Eu tô vendo aqui as coisas tudo holandesas. O queijo holandês, o Gouda, né? Acho que é Japão, porque tem os pratinhos japoneses. E como se diz o meu noivo, é sushi de flor aqui. É um roseral. Thank you.
cadeiras de rodas. Aqui é uma pontinha. Cachoeiras de flores. Tipo como se fosse uma água caindo aqui em formato de flor.